as coisas, tá? Sai. Olha o tanto de flash que ele tá tirando uma vez. Logo. Agarrão, os caras me batem, caralho. Não tem como. Não tem como cancelar e atacar. Nossa, pegou. Pegou tudo que é lado agora. Ele não pula aqui, aí ó, fica doidão, né? Aí ó, ele fica assim, ó. Não faz mais nada. Nossa, quase. Nossa senhora, que foi isso? You can't be done already. I want to bat you about some more. Get off, you lazy tark. Tô pistola. Olha isso. Me fala como que isso aconteceu. Acabei de voltar à vida e caí de novo. Cambada, carai. Esse que baixo é o... Aí, eu tava batendo. Pode ser brincadeira com a minha cara, velho. I can see why the elf chose you. But he will ask more of you than death. Reason you died. I don't know what this man swine's on about.
He wanted a proper fight, and here I am! Nossa, da onde saiu você? Nossa, eu tenho que parar minha vida agora, velho, que você vai ver. E aí? So thick skull, you tried again. Your flow is a slug. Cara, o que aconteceu aqui? Que não rolou nem o texto ainda. Ele não leu a Bíblia dele. Nossa, agora eu vi. Eu tava esperando que acontecesse depois que eu agarrei ele. Por isso que tomou aqueles golpes. Was a good while back and a long way from here. Well, this is the place you've chosen to meet your end. And me? I respect that. Let. Cara, ainda tem um sotaque britânico. Não era pra fazer isso. Oh, brother, quase me acertou, né? Venha. Isso, é, pra bater aí mesmo. Na parede. Fudeu, agora não vai acertar. Vai! Ué, me acertou, sendo que ele não me acertou. Mais vida ainda. Filho da puta, tava aqui, velho. Nossa, isso aqui, pera aí, dá pra dar uma try agora já? Aqui é fudeu. Get up! I'm not done with you yet. Isso aí mesmo que eu vou subir. Certinho. Ô, oh, mano, sai fora, véi. Me deixa quieto aqui com os outros mano aqui, ó. Olha lá, eu agarro ele, os outros malucos estão baixo nas coisas, mas eu não posso parar de agarrar ele, porque eu defendo os caras. Pra defender dois caras. Que luta chata! Nossa! Ah, o que mais chato vai morrer é que agora eu só volto a lutar com ele de novo daqui a 50 minutos. Que é depois de todas as animações que existem. Gave you truth, and you squandered it. I gave you vision.
don't know what this manswine's on about. Eu não sei que esses nomes que aparecem embaixo. Olha isso! Eu tava na animação da queda, de quando ele me jogou pra trás, eu tava nessa animação. I respect that, lad! Mas eu por acaso tô mandando você pular ali. Fala pra mim. No, you can't be done already. I want to bat you about some more. Get up, you lazy tark. Help that one in. Ah, morreu, vai. Quer dizer que não morreu? Yeah.
arrombado. Filha da puta. Caralho. I have upheld my end of the bargain. And your champion has upheld his. For fighting this pitiful enemy, the Dark Lord promised mercy. Gaze now upon the Bright Lord. I make no such offer. Cara, o maluco ficou pistola aí, olha isso aí, mano. Pergunta é, deu pra pegar aquela espadinha que ficou lá? Deu não, hein? Esse fora ficou lá. E agora? Dá uma volta lá, será? Isso aqui vai ter que esperar. Não, parece que eu tô. É, eu não sei mais o que eu faço aqui não. Qual que é esse daqui? É, bosta. Que talvez. Aqui, beleza. Que aí eu dreno um, já vou para outro, já dreno outro e recupero mais vida. Let us hope Idril found her father. All that matters is the... Pergunta é, onde é que fica a arena? Aqui ficou uma espadinha lá. É aqui, não é? Mas não tá aqui. Tia, it cannot fall into the Witch King's hands. Perdi mesmo? Bosta, hein? O que tem de quest? Essa daqui, isso aqui não tem nada, aqui não tem nada. Aqui não tem nada, tá trancado. Nada, nada, nada. Então tem que seguir aqui. Beleza, galera. Bom. As her father is held by the Uruks. No, she is a warrior and she will do what is necessary. Bom, eu vou salvar, mais tarde eu faço mais vídeos, galera. Falou.